Galera, tudo bem? Voltando aí para vocês, hoje eu vou apresentar mais um Splash Card. Já quero avisar para a galera que é o seguinte: Splash Card não é um cartão digital normal. O que que ele é? Ele é um cartão digital, sim, mas é um cartão digital para divulgação de produtos e serviços, tá? Divulgação de promoção, tudo. E eu vou apresentar para vocês hoje mais uma. Para vocês hoje. Mas antes de apresentar mais uma, eu vou mostrar para vocês aqui que a nossa loja fabricademenus.com.br está aí, ó, em promoção aí. Quem adquirir, tá, qualquer e-book da nossa fábrica de menus vai ganhar junto, ó, qualquer e-book, você vê aqui, ó, e-books e cursos, tá? Vai ganhar junto. Quem adquirir qualquer um desses dois e-books aqui ganha gratuitamente esse e-book aqui, ó, como montar um mini totem carregador de celular. Totalmente, ó, de madeira, tá? De madeira, é um mini totem carregador de celular muito famoso nosso aí, de madeira pallet e monitor usado. Você vai aprender a pôr todas as peças, fazer tudo aí. Então, quem adquirir, tá? Fora isso aí, o que que nós temos aqui ainda em promoção aí? Nós temos também em promoção aqui, adivinha o quê? Adivinha o quê? Temos em promoção aqui muito menuzinho ali, muito menu digital para você aí, tá? Vamos aqui, ó. Curso de menu, aí, ó, fábrica de menus. Se você entrar na fábrica de menus, olha o que que você tem aqui, ó. Você tem o curso de menu digital aqui, ó. Você tem tudo isso aí na nossa fábrica de menu aí, tá ok? Então, gente, então tá aí. Quero agradecer a todos vocês aí, ó. É só entrar na fábrica de menu e ver lá que tá tudo Black Friday aí, tá? Black Friday. Mas hoje eu vou trazer para vocês aí uma coisa muito legal aí. Eu vou trazer. Nós estamos falando de Splash Card. E vou trazer para você agora o Splash Card para uma hamburgueria que eu fiz, tá? Fiz um Splash Card para uma hamburgueria. Tá aqui, ó. Chegamos o Splash Card e tudo isso aqui foi feito aqui no PowerPoint, tá? Tudo feito no PowerPoint aqui, o recorte, todas as coisas aí foram feitas no PowerPoint. Lembrando aqui, ó, olha aqui, ó. O recorte aqui foi feito no PowerPoint. Eu faço o recorte, ajusto, ó. Tudo isso aqui foi feito no PowerPoint, tá? Vamos aqui dar uma apagada aqui. Então vamos ver como é que funciona isso aqui, ó. Isso aqui é um banner. Para você ter uma ideia, o Splash Card é tão legal que eu coloquei em cima e o cliente falou para mim: ó, Paulo, embaixo eu quero que você oferece, embaixo também, eu quero que você oferece o nosso hambúrguer com Coca-Cola e crie uma promoção. Então é isso que é o Splash Card, né? Vai lá, como não, é Splash Card é para divulgar. O cara lançou um produto, ele quer divulgar. Ele manda para todo mundo. Daqui 15 dias o link já não tem mais. Ou se ele quiser continuar, a gente aproveita o mesmo link para fazer outros produtos para ele, tá? Então vou mostrar aqui para vocês como é que funciona aqui, ó. Ó, vamos aqui, ó, visualizar a animação. Olha lá, ó. Quando o cara aperta aqui, ó, vou fazer de novo para você, ó. Quando o cliente entra no cartão que ele aperta aqui, ele vem com essa promoção aqui, ó. Depois, quando ele aperta, a promoção vai embora, tá? Então vou deixar a promoção aqui, tá? Vou tirar a promoção daqui para você ver, ó. Olha lá, ó. Ó, quando ele entra, o cartão tá assim, ó, tá vendo aqui, ó? Ó, o cartão aqui quando ele entra, ó. Ó, que ele tem aqui? Ele tem o duplo bacon e o X salada. O duplo bacon R$19,90 e o X salada R$8,90. E quando ele aperta, ó, R$19, R$18,90, vai com uma Coca-Cola. A gente dá uma sugestão de uma Coca-Cola, tá? Então, dentro do próprio cartão, aliás, vamos lá, que eu esqueci de mostrar para vocês, né, como funciona. Tá aqui de novo. Vamos lá que eu esqueço aí. Então tá aqui, ó. Para você ter uma ideia, ó. Apertou, quando o cliente aperta aqui, sobe, quando o cliente aperta aqui, desce, tá? Então tá aí, ó. Agora eu vou descer aqui para vocês verem aqui, ó. O cliente pega aqui, ó. Ó, aqui tudo feito no PowerPoint. O recorte, todo mundo, tudo isso feito no PowerPoint, tá? E aí o que que temos aqui, ó? Ó, o hambúrguer tá aqui, R$19,90, R$8,90. Ele falou: ó, cria uma promoção para mim, um banner de promoção, que vai estar o nosso duplo bacon com uma Coca-Cola. Beleza, eu criei. Quando o cliente entra, esse aqui sobe, ó. Sobe aqui para cima, vou dar um Ctrl Z aqui, ó. Quando o cliente entra, esse aqui sobe aqui para cima, tá? Quando o cliente clica aqui na setinha aqui, tá vendo aqui, ó? Tem uma setinha aqui. Quando o cliente clica aqui na setinha, automaticamente ele desce aí. Vou mostrar para você como é que funciona, ó. Tá aqui certinho, colocadinho, belezinha, tá? Olha lá como é que funciona. Visualizar, olha lá, ó. Ó, sobe, quando o cliente aperta, ele sai. Vou até descer mais um pouquinho aqui, ó. Visualizar, sobe aí, ó. Quando o cliente aperta, ele sai. Fica parado, ele pode ter a opção de fazer o pedido ou a opção de
aproveitar as outras duas promoções. Então, esse aí é o nosso Splash Card, tá? Em breve, já tá por aí no ar, splashcard.com.br, você vai poder, ó, trabalhar com a gente aí, vai poder usar a nossa tecnologia aí. Outra coisa, vai respondendo aí embaixo, vai perguntando, porque em breve nós vamos lançar um clubinho, só 10 pessoas que vão fazer o nosso curso aí com o Splash Card. Vai saber o que é Splash Card, como funciona o Splash Card e o segredo por trás do plugin aqui, ó, do plugin do PowerPoint, tá? Vai ter um segredo muito legal por trás aí, que em breve vocês vão até chorar quando souber aí. Então tá aí, ó. Quero agradecer a todos vocês aí, beleza? Quem tiver afim aí de adquirir algum produto aí, ó, tá tudo com promoção da Black Friday aí na nossa fábrica de menus. Fábrica de menus. .com.br, aí aqui tem muita coisa legal, ó. Então vamos ver o que, eu se eu fosse comprar aqui hoje, eu compraria na fábrica de menu, tá legal a fábrica de menu, ó, o mini totem, não, eu compraria um curso, gente, ó, eu tenho um curso aqui, tá aqui, ó, ó, um curso aqui, marcas, cursos, tem um, aí, ó, aqui marcas aqui, ó, menu foot, vamos lá, vem, ah, lá, ó, curso aqui, ó, ó, aqui, ó, dentro do curso aqui, ó, o curso do com o Paulão aqui, ó, tá aqui, ó, marcas, aqui, ó, marcas aqui, ó, ó, cursos aqui, ó, curso, eu compraria esse curso aqui, ó, esse foi, ó, ó o tanto de menu que vai aqui, ó, ó o tanto de menu que vai no cursinho nosso aí, ó, esse curso aqui foi o curso que eu ganhei a minha vida, 7 anos aí, esse é o curso que me levou aí pra Argentina, pro Uruguai, pro Paraguai, pro México, me levou também pro Panamá, me levou pra Colômbia, tá ok? E agora, quando abrir as porteiras aí, graças a Deus, a gente vai estar ou nos Estados Unidos, que tem já vídeo do nosso correspondente dos Estados Unidos aí no canal, vai ver aí, ele vê, ah, bem-vindo da fábrica de menu, ele filma e manda pra nós, o Vagnão, quero mandar um abraço pro Vagnão, todo, me liga todo dia, fala, Paulo, você precisa vir pros Estados Unidos, ainda vou gravar uma live com o Vagnão aqui, diretamente lá dos Estados Unidos pra você, ele tá na Flórida, acho que ele tá na Flórida, tá? E vou gravar um vídeo pra vocês, mas também tem o nosso amigo de Portugal, tá? Tem amigo de Portugal que fala, ah, Paulo, vem pra Portugal, tô quase indo lá pra Portugal, ficando um ano em Portugal, mas se eu for ficar um ano em Portugal, vou ter que parar com as nossas lives aí, certo, galera? Se eu for ficar um ano em Portugal, vou ter que parar com as nossas lives aí, tá bom? Gente, mas é... tô quase pensando aí, quero agradecer ao Vagnão de Portugal, o Vagnão que tá nos Estados Unidos aí, e acho que é o Roberto, assim, que tá lá em Portugal, tá? Já tá vindo pro Brasil pra buscar 2 totens aí e vai me trazer um vinho do Porto aí. Muito legal aí, galera. Quero agradecer a todos vocês aí. Então tá aí, ó. Quem quiser adquirir o nosso curso aí, tá com uma super promoção, um super desconto aí na nossa loja, fabricademenus.com.br. E quero agradecer a vocês também que têm me dado a força aí no nosso Splash Card aí, galera. Muito bom aí. Olha aí, ó. Splash Card aí. Obrigado aí, até a próxima. Tchau, tchau.